Latinha, estamos latinha. Os modos semanais. Uns modos semanais aqui. Tá difícil o outro emulador não tá querendo. Que isso, gente? Que pegou um simulador bugado. Médicos, assim, de bom, podia estar aqui dispersão, mas depois eu não vou. Welcome to Warfare. The match is about to Eu start. espero que seja um seja de sniper, né? Eu não preciso atenção. Time for the mission. Get ready. Dá pra matar uns de sniper, mas tem coisa de ver. Vai de sniper. Para aqui, matou. Chip terminal is almost ready. Chip terminal is almost ready. Milagre. The safe zone is collapsing. Airdrop incoming. Pode vir. Pode vir.
deliver. Vem cá. Bip, acho que não tem carro. Esse modo não tem carro? Triste. É sempre tranquilo. Vai dar ruim. Airdrop incoming. Fala, Fernando. Beleza? Acho que eu dei. Acho que deu. Ah, tem uma moto aqui, ainda bem. Nossa, não tô fudido. Beleza? É, eu baixar o. Quanto sim, jogo pra jogar? Acabou o jogo. Baixar o Crash. Vai, moto, vai, moto. Vai dar puta. Beleza. Jogar o Crash, faz tanto tempo que eu joguei Crash, não tava tá muito afim de jogar o Crash, mas eu vou jogar. Chip terminal is almost ready. Crash Bandicoot, isso mesmo. Caramba. Dela? Ela tava em bandeira antes, ela ligou. Eu achei que ela tinha. Que é que saudade? Meu pai, saudade da minha mãe que perguntando dela. Reload! Airdrop been delivered. Nossa, me mandou. No edital, eu posso dar aula curso profissionalizante do estado, igual eu dou educação básica. Psicologia? Sabia? Psicologia da estética? Então, é, tem lá. Pra curso profissionalizante. Tá escrito psicologia da estética. Tá escrito assim. Psicologia, barra, pós-graduação, ou disciplinas correlatas, ou pós-graduação em psicologia. Então quer dizer que eu não posso ser estudante, né? Senão eu estaria lá, né? Porque tá escrito, né? Entendi. Por que não tinha que ter uma opção para não formados? Tinha que ter específico? Tinha. Formado não. Dependendo de cada curso, tem sua. Sim, eu tô falando. Tá escrito psicologia, não tá escrito. Psicologia é uma coisa diferente de. Né? Diferente. Os portugueses também, tá lá letras, mas não tá escrito assim, recém formado ou estudando. Depende, cada um tem um nível de tempo, né? É que tem, mas quando tem, pode ser aluno, geralmente tá escrito, não tá? Geralmente sim, tipo, cursando. Ah, então tinha que ter isso, né? Quando cursando tem tanto tempo. Então não tem escrito, então é só quando me formar. Então quer dizer que eu tenho mais uma disciplina que eu posso dar aula, com o curso pra finalizar. Esses cursos profissionalizantes, o estado também dá, é pra técnico, né? Dá aula para os mais adultos, né? Ó, que beleza. Eu vou dar aula também. Caralho, matou! Não sei, eu não vi ele, não. Eu acabei de começar a jogar também. Não vi o Santana, não.
Ontem a gente jogou o Delta lá, mas não sei se ele vai jogar também mais. Tô querendo outra arma, né? Vendendo essa arma. Não vejo a mira, cara. Uma bosta, não vejo a mira. Não vi ele, não. Cara, tô morrendo. Os bots estão indo ninja assim. Tá escrito acadêmico no curso tal, quer dizer que tá estudando, não é? Sim. Acadêmico, não. Acadêmico, não. Eu tô estudando. É, então não dá, só pra quem já é formado. Eu tô perdendo, né? Caralho, errei todos os tiros. Sou horrível. Explodiu. Acabou, né? Caraca, quase perdi. Olha lá, maluco, já tá 220, né? Maluco.
Oi. Não para mim, espera aí. Beleza?